Isso aqui não passou por cultura. E boi, rapaziada. Essas mangas estão pesando. Vou jogar mais duas fora aqui para ficar mais leve. Vou jogar mais duas mangas fora para ficar mais leve. É não. É não. Lembra quando a gente tava indo uma vez uma barreirinha e toda vez que a gente olhava uma placa de desenho de touro, ele diz assim,
Cuidado, gordinho na pista. Gordinho. Você te lembra? Gordinho na pista. Falava. Quando ele tiver chegado, eu vou atrás dele. Tu vai? Vai nada. Só me jaga que eu tô com a barriga cheia. Tem um dia pra trás. Ele já deve estar na estrada, de narra tudo. Vai ficar até lá, já tô morrendo. Boa. Acho que ele deve chegar pra meio-dia ou pra hora. Pega essa. Nada. Nada, né? Deve estar lá mesmo. Deve estar lá mesmo. Ele está sozinho. Porque na hora que ele disse que estava em Santa Rita. Já faz é tempo. Tinha andado 3 minutos que ele tinha que falar. Égua. Esse cheiro do bicho. Entrou na minha boca. Esse cheiro de bicho morto entrou na minha boca. Tá doido? É grandão. Isso aqui era só água. É.
cortar caminho. Ele é meia. E aqui, é direita ou esquerda? Direita. É? Você aposta que o Carlito chegou ou que o Carlito não chegou? Ih, Carlito, olha aqui o danado! Tu chegou agora, agora? Eu sei que tu já tinha saído de casa. De logo, quantas horas tu gastou aí, pra ver se é o recorde mundial? Tá dando 4,52. É, bateu o recorde mundial. 11h30. 4,52. 6 horas em ponto. É, saiu um pouco tarde, mas saiu bem. Encontrei uma celebridade no caminho. Quem? Paulo Henrique. João Carlos. Ixi, falou contigo? Falou. Rapaz, eu encontrei. Aí eu olhei na frente, eu não sabia que era nem. Eu fui tentando seguir de longe, só que eu não alcançar esse cara não. Porque chegar perto dele vai querer correr, eu vou querer acompanhar. É sozinho, tá sozinho. Sozinho.
De speed. Eu não fiz, seria de mountain bike, tava de speed com certeza. Tava, mas pneu fininho, né? Aí ele melhorou demais, ele tava mesmo, ele mesmo acabou com o teu ritmo ou deixou o mesmo ritmo? Não, eu tava vindo mesmo assim pra não alcançar ele, né? Eu tava vindo um pouco, né, pra não alcançar, chegar, pra não chegar junto aí, pra não dizer, ah, cara, tá botando pra correr, isso aqui do outro. Aí a gente chegou no campo de perícia. Uhum. Isso tá, vai no teu ritmo aí que eu vou me ver, eu não vou atrás de mim. E ele que disse? Mas se tu que tava atrás já passou assim, ele. Cara. Vai, tava com 35. Tu atravessou com ele o campo a 35? Ele deixou distância um pouquinho assim, né? Aí depois eu alcancei ele de novo, aí a gente terminou junto. Não sei se ele cansou ou se ele me esperou. Cansou, cara.